Olá pessoal, tudo beleza? Aqui é o Rafael e bem-vindo a mais um episódio de Kung Fu Rabbit! Ops, deixa. Hoje vamos começar a missão que é 7, 8. Hoje para a missão 8. Salto! Ih, morri! Ah, aquilo é uma trap, olha só. Então é só cair aqui. Vem pra cá. Maldito suquinho de gravião. Não, morri. Não, pera. Tô fazendo alguma coisa errada, né? Porque não é assim. Ah, pronto. Sinto muito. É. Ih. Cenourinha, né? Pô. Sinto muito, cenoura, vou me despedir de você. Como assim? Morri de novo! Ah! Ah não, aqui tem. Não quero usar o. Vamos lá. Quadrado abre menu de. Poder! Espera. Pula. Dá um salto e dá um soco. Toma! É. Ok. Tô pulando. Vamos subindo. Não, pro lado. Pro outro lado. Pera aí. Esse aqui eu não vou pegar muito, não. Muita sonorinha, não, acho. Uhul! Morri! Maldito! Ah, vou tentar de novo! Pulando! Pula que a pirula vai! Ai! Calma! Para! Maldito! Me matou de novo! Agora consigo. Aí. Uhul. Não! Nossa, tô morrendo miseravelmente. Olhando nesse. Ok. Se não me pegar. Yeah. Não! Pulando. Calma, espera. Espero não morrer tantas vezes assim não. Vou passar pelo. Maldito! Tá indo o que, rapaz? Suas sombras miseráveis. Como eu não consigo matar um carinha desse tipo? É pra pular alto, né? Uhul! Sério? Eu não caí em cima do cara, não? Malditas sombras! Vamos usar. Calma, pula direito. Você consegue, carinha. Como assim, velho? Eu achei que era pra cair em cima dele, assim que eu matava. Pronto. Não! Maldita! Sombras! Vocês vão me pagar! Ai, de me vingar de vocês! Ah! Bom, eu pulei! Pulei não. E é assim que você fica preso em uma fase.
Ok. Maldita sombra de gatinhos. Toma na cabeça. Oh, entendi. Ele pegou ele por trás. Não! Ah, eu... Tava quase terminando, cara, mas aí veio o cara e ele bateu. Ah, toma na cara. Não caia, não caia. Peguei já duas. Não! Não! Ah, não, velho! Eu me matei de novo! Não! Como eu posso ser tão burro? Super salto! Nossa, não vai me pegar, não. Tchau! Fica aí com a cenourinha. Pulando que nem... Ai. Uhul. Ai, solta o livro, solta o livro. Caindo aqui. Desce. Não! Maldito garfo que tá com um gato. Oh, pera aí, maldito gato que tem um garfo na mão. Uhul. É a primeira vez. Nossa, que eu fico preso em uma fase. Não, dessa vez eu consigo. Dessa vez eu vou conseguir passar. Ai, o gatinho apontando uma arma pra mim, cara. É um gato, né? Isso aí. Toma na cabeça. Miserável. Toma! Ah, tem que atacar por trás. Faz muito sentido. Aí, consegui! Finalmente! Só veio o gato! Coelhinho! Próximo! Pula! Não, pera. Cuidado! Ah! Olha, tem uma espada ali, ó. Descendo. Não falta aqui. Aí, consegui. Só veio outro coelho. Era fase bônus, nível bônus, que bom. Ui. Opa. Uhul. Esse ainda me pega, gatinho do mal. Sombras gatísticas. Gatásticas, não sei. Eu que não vou cair ali. Oh, oh, oh. Ah! Para, para. Ah, morri! Morreu assim tão fácil. Ai, eu fui pego pela sombra malvada. Ah, peguei uma. Cenouritas. Atrás da cenoura eu vou pegar todas. Não! Oi. Só que não. Eu só vou pegar a morte mesmo. Esse... Calma. Opa! Ui. Ok. Não! Maldita! Para de morrer, seu gato! Não, sou coelho. Coelho. Ai. Onde tá a sombra? Para de me matar! Dá um salto duplo! É que eu sou ruim de controlar esse gata. É, esse coelhinho. Ai.
Well, não! Ué, porque você não... Ah, maldito! Escorregou, cara! Você escorregou! Ah, maldito! Vamos, calma. Calma, coelho. Pula aqui. Aí, pula. Tô chegando. Vai seguir. Não cai, cara. Ah, caí de novo. Não vai não, cara. Fica vivo pelo menos uma vez na vida. Ah. Não, não cai não. Não, não cai. Não caia. Ah! Quase que caí ali. Ok. Calma. Você consegue. Um outro. Uhul! Salvei o... Salvei o coelhinho. Uou. Mas bem, pessoal. A gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa o like. Não. Pera, ainda tinha mais um. Ah, deixa assim. No próximo eu faço 4 episódios. 4 fases. A gente fica por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa o like, as suas favoritas. A gente se vê no próximo episódio. Até mais. Valeu, falou. Fui!